A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Foi determinado nessa quarta-feira, 21 de setembro, que todos os lotes de antibióticos em comprimidos compostos por amoxicilina e clavulanato de potássio nas dosagens de 875mg mais 125mg, que servem para o tratamento de infecções bacterianas das vias respiratórias e são fabricados pelas empresas Germed, Legrand e EMS, além do medicamento policlavomoxil, fabricado pela Germed, serão interditados pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, por 90 dias. Segundo a agência, a medida foi tomada porque esses medicamentos vêm sendo produzidos com formulações que não possuem estudos de bioequivalência, que são exigidos pela legislação sanitária.